E aí, galera do YouTube, bom dia, é Arquimedes aqui de Caratinga, atendendo a solicitação de um inscrito aí do canal, que me pediu para colocar um vídeo aí no canal falando sobre como entender e como usar os 1000 dots de uma luneta. E não é uma coisa assim muito fácil de entender, não, mas eu vou tentar colocar isso da forma mais prática possível. Como tudo que envolve precisão, tiro também, envolve muita matemática, muita física e até muita química para que ele dê o resultado que o atirador espera. Então são coisas assim, que são envolvidas em muitas fórmulas, em muitos cálculos, em muita linguagem técnica. Às vezes as pessoas que não são muito acostumadas a ler, nem gostam de parar para ficar lendo, porque toma tempo. A maioria dos conteúdos, infelizmente, ainda são em inglês. Nem todo mundo domina o inglês para poder fazer a leitura e absorver o conteúdo que está em inglês. Então eu vou tentar, como em outras coisas que eu passei no canal sobre balística e outras coisas mais, não entrar muito em fórmulas, essa coisa toda, mas mostrar na prática como que é que você vai entender e usar os 1000 dots da sua luneta. Eu costumo brincar com o pessoal para quem eu faço palestras e dou aulas que é como você ensinar a pessoa a dirigir sem ensinar ele a mecânica. Sem falar que o motor e que o carburador e sei lá o quê, porque às vezes o que ele quer aprender a dirigir. Então eu vou passar o conteúdo de forma fiel, porém sem ficar recorrendo a 1001 formas de pirradiano, de ângulo, essa coisa toda, entrando apenas no aspecto prático, que vai te habilitar a partir de hoje a olhar sua luneta e a usar todos os recursos que ela tem. Uma vez que a maioria dos atiradores, 98% dos atiradores, tem a luneta e a única coisa que às vezes eles sabem fazer é explorar o zoom que ela dá e mirar no X certinho no alvo. Fora isso, eles não sabem que a luneta ela tem aqueles componentes ali no visor, para facilitar a sua vida como atirador e te possibilitar cálculos para te levar a ser um atirador de sucesso, um sniper, né? Mas só a título de curiosidade. Então, assim, como muitos têm as suas lunetas e não sabem explorar o máximo conteúdo que elas têm, nós vamos começar aqui por 1000 dots. E eu vou preparar também um para falar sobre minuto MOA. O que é aquele MOA que as lunetas têm, para que aquilo serve, ok? Então vamos lá então, para entender os 1000 dots da sua luneta, você a partir de hoje passar a usá-los para te ajudar a aprimorar muito os seus tiros, ok? Então vamos aqui para o gráfico que eu preparei. Pois bem, galera, vocês estão vendo aí um gráfico que eu preparei para a gente entender bem o que é 1000 dots. E como eu já disse, a gente explorar bem o que a nossa luneta nos proporciona num campo de tiro. Então aqui no fundo eu só coloquei uma paisagem, tá? Procurei cores que são agradáveis à vista, que descontrai, faz parte da didática. Se tem alguém aí do outro lado do canal que dá aula, sabe tanto que isso é importante, tá? Então coloquei aqui uma paisagem como se fosse um campo onde nós fôssemos atirar e coloquei ampliado aqui, ocupando uma boa parte dessa paisagem, o interior da luneta, como quando nós olhamos por ela. Tá? Quando a gente olha para fazer um tiro, a luneta se nos apresenta desta forma aqui. E a gente vê que a luneta ela é composta de dois eixos, um horizontal, que é esse que nós estamos passando aqui o mouse por ele, o ponteirinho do mouse, e o outro vertical, que é esse segundo eixo aqui, por onde nós estamos passando o ponteiro do mouse também. Esses dois eixos, eles se cruzam num certo ponto da luneta, que é esse pontozinho aqui, ó. Tá? Onde ele se cruza, exatamente onde os dois
eixos se cruzam, a gente tem então o que a gente chama de mosca, ou do ponto central do tiro. Quando a gente zera a luneta, a gente procura fazer coincidir lá no alvo, lugar onde a gente quer que o chumbo se impacte, a gente procura fazer com que ele coincida exatamente com esse ponto de encontro dos dois eixos aqui. Então esse é o ponto de referência exato quando a gente faz um tiro. E a gente pode ver o seguinte, que a luneta tem essa partezinha cheia desses tracinhos, que são os chamados os dots, e eles acabam em hastes mais definidas, mais grossas, que são chamadas de postes, tá? Isso aqui é o poste horizontal direito, o poste horizontal esquerdo, o poste vertical inferior e o poste vertical superior, esse aqui. Então os dots, eles começam no centro da luneta e se acabam em cada poste na direção, dos quais ele se prolonga. E toda luneta, normalmente, há lunetas que tem mais. Mas vamos falar das lunetas que a maioria dos atiradores de média condição econômica ou de pequena condição econômica, a maioria das lunetas que nós usamos tem essa referência aqui, que são 5 dots do centro até cada poste. Cada tracinho desse aqui é um dot. Então vamos contar aqui para o poste vertical superior. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, o poste é o quinto. Da mesma forma, vamos ver para o poste inferior vertical. 1, 2, 3, 4, o poste é o quinto. Se formos contar, temos da mesmo jeito para o poste horizontal direito e para o poste horizontal esquerdo. Para que serve então esses 1000 dots? Esses 1000 dots, na verdade, eles têm uma função muito interessante que muito atirador não sabe, tem uma luneta e não sabe explorar a preciosidade que é esses 1000 dots. O que a maioria dos atiradores entende é que é para ele fazer compensação de tiro, ele está mais longe do alvo. Então, em vez dele mirar aqui no meio, aqui, ele mira mais ou menos nesse dot para ele acertar o alvo. Isso também é certo, mas não é só para isso que os 1000 dots servem. Eles têm uma função que nós vamos explicar aqui agora. Vamos passar a ela então. Esse aparelho que está aí, eu acredito que todo mundo conhece. Digamos que tem alguém que não conhece, eu vou fazer uma rápida colocação acerca, que é esse aparelho aqui que eu estou passando o mouse em volta dele. Vou fazer uma rápida colocação acerca para que qualquer atirador, seja ele iniciante ou não, tenha uma noção exata do que nós queremos passar aqui, do conteúdo do nosso objetivo aqui. Esse aparelho é um aparelho que a gente chama de rangefinder. Para que esse aparelho serve e o que ele faz? Ele é composto de um visor, aqui onde o mouse está passando, isso é um visor. Aqui embaixo, normalmente, é um dispositivo laser que emite raio laser, tá? E ele, você aponta ele para um alvo e dispara o raio laser. O raio laser vai, acerta, vamos dizer assim, vai de encontro com o alvo e retorna uma fração desse raio para um sensor que esse aparelho tem aqui dentro. E ele então sabe, pela onda que ele emitiu até o alvo e a onda que retornou, ele faz uma medida a quantos metros você está do alvo. Então ele, na verdade, é para determinar a que distância você está de um alvo. Porque vocês sabem que todo tiro, ele está em função da distância, principalmente das armas de ar comprimido. Porque quanto mais distante, por exemplo, você estiver do alvo, com menor energia o projétil vai chegar ao alvo. Com menor velocidade ele vai impactar o alvo. Ele vai declinar de forma mais acentuada, quanto maior for a distância. Então você precisa de saber a que distância você está de um alvo, até para você saber se o seu projétil vai conseguir abater aquele alvo, acertar bem aquele alvo ou não. Você saber quantos centímetros seu projétil já vai ter declinado até atingir aquele alvo.
e você fazer um disparo certeiro. Então existe esse dispositivo chamado Range Finder, que ele é usado exatamente para dar ao atirador uma noção de a que distância o alvo se encontra da arma que vai fazer o disparo. Então isso é um dispositivo eletrônico, tá? O telefone chamou aqui, só um instantinho, gente. Então, gente, voltando aqui, tá, o telefone chamou e vocês desculpem. O Range Finder, ele é um equipamento eletrônico de você aferir distâncias. Mas existem equipamentos que aferem essa distância não com tanta precisão quanto o Range Finder faz, mas eles aferem essa distância por perspectiva. O que é isso? Por perspectiva, vamos entender aqui, falar de forma rápida, digamos que alguém não saiba também. Se você vê um objeto de 2 metros de distância, digamos, vamos tomar aqui o X da luneta aqui, ó, como exemplo. Um objeto que tem 2 metros de altura. Se você olhar ele a 10 metros, digamos que ele ocupe o topo dele, essa ponta do poste vertical superior e o pé dele, a ponta do poste vertical inferior. Então, a 10 metros, um objeto de 2 metros preenche todo esse espaço aqui. Se ele tiver a 20 metros, ele não vai preencher mais esse espaço todo. Ele vai preencher só metade daqui para baixo. Porque é questão de perspectiva como você vê os objetos. Então, se a 10 metros, o objeto de 2 metros ocupa todo esse espaço, se a 10 metros ele ocupa todo esse espaço, a 20 metros ele vai ocupar só essa metade aqui. A 40 metros ele vai ocupar só até aqui, porque a perspectiva vai diminuindo à medida que o alvo se distancia. Então eu acho que eu já até adiantei aí, para que servem os 1000 dots? Os 1000 dots, eles são na verdade mecanismos de medição de distância do alvo, feitos por perspectiva. Porque o sniper, às vezes, ele tá lá no campo de batalha na hora e o range finder dele não funciona, acabou a bateria, ou ele não tem, ou ele perdeu durante uma fuga rápida. Então ele tem esse range finder de perspectiva que a luneta, que tem o chamado 1000 dots, tem. Então vamos entender aqui como funciona a medição de distância através desses tracinhos aqui, tá? Que fazem a medição por perspectiva de altura. Vamos dar uma olhadinha então. Pois bem, galera, eu dei uma ampliada aí no nosso quadro para a gente entender como que funcionam então os 1000 dots e por que que chama 1000 dots. Cada tracinho desse aqui é um dot, um ponto, tá? E uma luneta. Isso nós estamos falando da luneta, às vezes, de ar comprimido, que elas são produzidas para armas que têm um alcance muito pequeno. Mas vamos falar de uma luneta real de campo de tiro mesmo. Ela funciona na seguinte proporção, por isso que chama 1000 dots. Digamos que existe um objeto de 1 metro de altura. Se você estiver a 1000 metros de distância dele, quando você mirar ele, ele vai ocupar esse espaço de 1 dot, que é daqui do X da luneta até o primeiro tracinho, o primeiro dot. Então, um objeto de 1 metro visto a 1000 metros de distância, 1 quilômetro de distância, ocupa 1 dot de uma luneta profissional. Então, por isso que é chamado de 1000 dots, ou seja, cada dot, cada pontinho desse, sendo ocupado a 1000 metros de distância por um objeto de 1 metro, quer dizer que você tem 1 dot desse objeto. Digamos que esse quadrinho estivesse aqui em cima.
Então ele ocupou dois dotes a 1.000 metros, então ele tem 2 metros. Se ele ocupasse aqui o terceiro, ele tinha 3 metros de altura. Se ele ocupasse aqui o quarto, 4 metros, isso visto a 1.000 metros. Por que que isso é interessante? Porque normalmente snipers atiram em pessoas. A altura média de um ser humano é por volta de 1,70m, 1,80m. Então o cara olha aqui, ele vê, digamos que fosse uma pessoa, aqui tem mais ou menos 1,80m, ele está olhando, a pessoa está batendo mais ou menos aqui, ele sabe, olha, eu estou a 1.000 metros dele. Por quê? Porque 1,80m dá mais ou menos 1,8 aqui a 1.000 metros de distância. Então os dotes, eles servem para isso, para te dar uma noção de objetos, de tamanho de objetos, perdão, de tamanho não, de distância do objeto em relação ao local de tiro. Isto aí é muito bom, mas coloca a gente numa coisa que a gente precisa de saber antes. Você precisa de saber o tamanho mais ou menos do alvo para calcular que distância ele está. Não adianta, por exemplo, você vai atirar numa onça. Você não sabe que altura mais ou menos uma onça tá. Perdão, uma onça tem. Então você não tem como calcular que distância ela está de você se você não sabe que altura ela tem. Uma vez que os dots, vamos repetir para fixar bem aqui, ele sabe que a 1.000 metros de distância, um objeto de 1 metro ocupa um dot na escala da luneta. Então é imprescindível para o atirador ele saber a altura dos alvos que ele vai atirar, para ele fazer o cálculo da distância a qual ele está do alvo e da qual ele vai fazer o tiro. Você pode dizer assim, Arquimedes, mas então é complicado saber a altura dos alvos. Sim, todos os snipers, para você ter ideia, eles têm uma coisinha chamada caderneta de tiro, onde eles vão para o campo de batalha, eles têm pelo menos da maioria dos alvos uma noção do tamanho. Ou eu vou atirar num jipe. Um jipe normalmente tem 2,40 metros de altura. Eu vou atirar num tanque. Um tanque tem em média 2,80 metros de altura. Eu vou atirar numa pessoa. A altura média de uma pessoa, 1,70m, 1,80m. Eu vou atirar numa mochila com bomba, a altura é normalmente 70cm. Então eles têm uma caderneta com umas referências de altura para poder saber, aquele alvo, a média de altura é essa, então eu estou mais ou menos a tantos metros de distância dele quando ele equipara aqui nos 1.000 dots. Tá? Para ele poder fazer um tiro com compensação do tanto que a bala vai declinar até o alvo. Né? Os caçadores também, eles quando vão caçar, principalmente os caçadores profissionais mesmo, a maioria já tem, hoje é o range finder eletrônico, mas esses caçadores que eles têm, não, eu estou caçando javali, a altura média de um javali é tal, estou caçando búfalo, a altura média de um búfalo é tanto, estou caçando cervo, a altura é essa, veado, a altura é tanta. Então, para você calcular bem a distância, saber a que distância você está de um alvo, é imprescindível que você saiba a altura do alvo para o aplicar a altura no espaço que ele preenche aqui entre os dots, você saber a que distância você está do alvo. Vamos então para a parte mais prática para a gente entender como se funciona as lunetas de ar comprimido, ok? Pois bem, galera, a luneta de ar comprimido, nós mudamos o quadro aqui, ela é mais ou menos como tem esse pedaço, que é esse recorte que eu fiz aqui no Photoshop. As lunetas de ar comprimido, elas têm um fator de ampliação. Quando você compra uma luneta, eu já falei isso nas aulas de luneta aí no vídeo que está aí no canal, vou repetir aqui, ela vem com uma numeração, por exemplo, essa Rossi aqui, ela está aqui 4 vezes 32 AZ. O que que isto quer dizer? Isso quer dizer que essa luneta tem um zoom de 4x e que a objetiva dela tem 32 milímetros. Tá?
isso aqui, vamos dizer assim, é a largura, esses 32 milímetros é a largura desse tubo aqui, é o espaço que esse tubo ocupa. Se você for medir daqui aqui na luneta, ele teria 32 milímetros. E 4x é a quantidade de zoom que uma luneta dessa te proporcionaria. Isso quer dizer, se ela aumenta 4 vezes, que se eu estiver olhando um alvo que está a 10 metros, vai parecer que ele está a 2 metros e meio de mim, porque ela ampliou esse alvo 4 vezes. Então, é uma ampliação de 4 vezes numa distância de 10 metros, daria uma altura de um objeto a 2 metros e meio de mim. Então, o que que acontece? É que a quantidade de zoom que a luneta tem. Isso é imprescindível você saber para aprender a calcular os 1000 dots. Então, como que funciona? Vamos com isso na prática. Primeiro, saiba o tamanho do alvo. E segundo, saiba quantos X de zoom você está usando. Se a sua luneta tiver essa escala aqui, ó, de zoom, que vai, vamos supor, de 0 a 9, aí você precisa de calcular em que zoom você está. Em favor, eu estou em 7x. Aí você não vai olhar 4, você vai olhar 7x aqui. Você vai ver quanto de zoom você aplicou à sua luneta, e o tamanho do alvo, para você saber calcular que distância ele está de você usando os 1000 dots aqui. Então vamos aqui tornar isso mais prático ainda no próximo quadro aqui. Então, para ficar mais fácil para a gente entender, eu já fiz aqui uma medição prévia na minha luneta. Tá? A minha luneta é uma Nikko Gold Crown 4x32. Como eu falei, indica que ela tem uma lente, um tubo de 32 milímetros e que me dá 4x de zoom. Na luneta Nikko Gold, para vocês entenderem como que funciona, para você saber usar o 1000 dot nela, se eu pegar um objeto de 25 milímetros, ou seja, de 2,5 cm, e colocar ele a 10 metros de mim, ele ocupa exatamente 1 dot. Então, na luneta Nikko Gold, pode ser que a sua tenha alguma diferença, mas é muito difícil, normalmente é padrão. Mas você deve conferir a sua. O dot da minha luneta funciona da seguinte forma. Se eu tiver um objeto de 2,5 cm que estiver a 10 metros de mim, na hora que eu mirar ele, digamos que eu ponho o X da luneta aqui no pezinho do objeto, a pontinha dele, o topo dele vai tocar o primeiro dot aqui. Então, na luneta Nikko Gold, um objeto de 2,5 cm a 10 metros ocupa 1 dot. Então, vamos aprender aqui. Então, como é que a gente vai fazer para poder saber que distância um alvo está de nós quando nós formos usar a luneta no campo de tiro, então? Pois bem, no campo de tiro, a gente usa uma fórmula para calcular a distância que um alvo está da nossa carabina. Essa fórmula que eu coloquei aqui, eu mudei, é a fórmula tradicional que vem com muitas letras, às vezes não são nem em português, mas com a forma como qualquer atirador possa entender. Como que você calcula, então, aqui olhando os dots, a que distância um alvo está da sua carabina? Você pega o tamanho do alvo, aí vale a pena você saber as coisas que você atira, que tamanho que elas têm. Aí eu atiro em latinha, assim, quanto tem a latinha que eu atiro? Tem muito atirador que atira em lata de cerveja. Então você mede que a altura tem uma latinha de cerveja, atira em litro de Coca-Cola de 2 litros, que as garrafas pet. Procura saber que a altura tem aquele litro de Coca-Cola, atira em tampinha de garrafa, assim, quantos centímetros tem uma tampinha de garrafa? Faça uma cadernetinha e você vai passar a saber a que distância o alvo está da sua arma. Digamos que tem alguém que se aventure a caçar. Se a caça que você abate, que altura, que tamanho médio ela tem. Então você precisa de saber o tamanho do alvo, tá? A fórmula é essa. É o tamanho do alvo, dividir este tamanho do alvo pela quantidade de dots que ele ocupou aqui.
Então, se ele ocupou um dote, você vai dividir por um só o tamanho do alvo. Se ele ocupou dois, você vai dividir por dois. Se ele ocupou três dotes, você vai dividir por três. Você vai pegar o tamanho do alvo, tá? Esse tamanho aqui, dividir pela quantidade de dotes que ele ocupou na sua luneta, tá? E você vai multiplicar esse resultado que você encontrou pelo zoom que a sua luneta dá. No meu caso, é 4. Então, vamos aí para uma forma mais prática para a gente aprender na realidade como nós faremos, então. Tá aí, então. Vamos dar uma olhadinha aqui. Digamos que fosse uma pomba, que nós vamos fazer um tiro numa pomba. Isso, gente, dizer não era nem para ser necessário. É uma hipótese, é uma aula sobre mil dotes. Ninguém vai atirar em pomba. Não se pode caçar nesse país, não é verdade? Então, vamos aqui. Digamos que você esteja para fazer um tiro numa pomba. A altura média de uma pomba é 14 centímetros. Essa é a altura média. Como no nosso país tem muitas espécies de pomba, pode variar, uma tem um pouquinho menos, um pouquinho mais, mas a distância média é 14 centímetros. Digamos que esse momento aqui é o momento que a gente vai atirar nessa pomba e ela está igual ela está vista aqui na imagem. Então eu coloco aqui a base da luneta no pezinho dela e vejo que ela ocupou 1, 2, 3 e a cabeça dela vem mais ou menos no meio aqui, 3 dotes e meio. Então, como que eu vou saber a que distância essa pomba está de mim? Eu vou pegar o tamanho do alvo, tá aqui passando o mouse, que é 14 centímetros, dividir pela quantidade de dotes que ela ocupou na luneta, que foi 1, 2, 3, 3,5, tá? Então, eu vou dividir 14 centímetros, que é a altura da pomba, por 3,5, que é a quantidade de dotes que ela ocupou, e vou multiplicar por 4, que é o zoom que a minha luneta está me dando desse objeto. Ela ampliou ele em 4 vezes. Então, 14 centímetros da pomba, dividido por 3,5 dotes que ela ocupou na luneta, multiplicado por 4x que a minha luneta tem, dá 14 metros. A pomba está a 14 metros de mim. Então, isso me ajuda demais, porque se a minha arma está zerada para 15 metros, eu posso pôr o X da luneta exatamente aqui onde eu quero acertar, onde está aqui o ponteirinho do mouse. Por quê? Porque a minha luneta está zerada para 15 metros. Então, eu vou acertar certinho aqui. Digamos que a minha luneta está zerada para 10 metros. Então, até percorrer 15 metros, esse chumbo já teria declinado para mais ou menos aqui assim, onde está passando o X da luneta, onde está passando o mouse aqui. Então, em vez de usar o meio aqui do alvo, o ponto de cruzamento do alvo, o X aqui, onde eu quero acertar, eu colocaria essa partezinha aqui, porque eu ia entender que já teria declinado, o chumbo teria declinado daqui até aqui assim, para acertar o alvo. Então, o tiro de precisão, ele leva em consideração a distância que o alvo está de você, para você saber fazer a compensação em dotes, tanto da queda do chumbo, quanto do desvio, se for o caso, está ventando. Está ventando muito nesse sentido aqui, ó, da direita para a esquerda. Você então vai mirar mais ou menos aqui assim, ó. Tá? Você vai mirar usando como referência esse pontinho aqui, se você tivesse, se a sua luneta tivesse zerado para 10 metros, e esse pontinho aqui estivesse ventando muito da direita para a esquerda. Você pondo esse ponto aqui, ó, tá, onde eles se cruzam, mais ou menos seria aqui. No alvo, certamente você vai acertar. Então, é assim que se usam os mil dotes. Eu procurei ser objetivo, claro, o mais sucinto possível e espero ter me feito entender. Mas se de alguma forma não foi possível entender, procure rever o que foi dito ou poste um comentário aí no canal e eu vou tentar ajudar no que eu puder, ok? É isso aí, galera. Arquimedes de Caratinga, desejando bom aproveitamento e um abraço à galera do canal e àqueles que acessam também o conteúdo aí no YouTube.